Agora não se deixe ficar à conversa. A senhora pode precisar de si a qualquer momento. Ah, e a senhora precisa de ajuda para ir à casa de banho, não é? É melhor receber a sua irmã na cozinha. Estes modos condizem melhor com a criadagem. Peço desculpa, Dona Elvira. A minha irmã tem um sentido de humor lamentável. Tchau, bruxa! Onde é que esta guarda-vassoura? O que é que tu estás aqui a fazer? Mas precisas falar assim comigo. Mas tu estás parva, eu não te quero aqui, Maria. Muito menos que andes a dizer que és minha irmã. Então, calma, tu só vim aqui porque eu preciso de uma cenita. Claro, claro, mas não estás a ver. Em que é que te meteste desta vez? Nada, nada. Nada que não se resolva, tem calma. Maria, por favor, vai-te embora, eu logo vou ter contigo e nós falamos melhor, está bem? Agora aqui não está nada. Ah, é? O meu dia não está a ser nada fácil, anda-te embora. Está bem, não tens nem um minutinho para a tua irmã. É isso? Tá. Só queres estar enfiada aqui na casa dos ricaços? Calma, tanta! Aí! Não precisas me puxar assim! O que é que queres que eu te faça? Tu és os pai abraços! Por que tu tens de ser assim? É, sabes a quantidade de perguntas que eu vou ter de responder por tua causa. É mesmo assim? Não queres saber? Eu já te disse que quero, eu vou ter contigo logo e conversamos. Boa tarde. Vitória, não me vai apresentar a sua amiga? Mateus Santa Cruz, prazer. Eu não me dou com... Olha, eu depois explico tudo. Vamos embora. Eu depois explico.